Fala aí galera, tô trazendo mais um patch, mais uma atualização para o patch 2017 aí, beleza pessoal? É a primeira versão aí do mini patch, e esse patch aí pessoal, ele tá adicionando novas faces, novos menu gráficos, novos uniformes 2019, novas tatuagens, novos estádios e muitas outras atualizações, então é isso aí. Se você tem interesse, vou estar deixando aí todos os links para download na descrição do vídeo para que vocês possam estar baixando. Após baixar aí, pessoal, vai vir esses dois arquivos aqui zipado. Vamos estar aqui extraindo separado aí. Você pode estar utilizando aí, pessoal, esse mini patch aí no profissional patch ou pode estar utilizando aí ele sem nenhum patch. Desde que você tenha aí a DLC 1.0, 2.0 e 3.0. Aqui no meu caso eu vou estar fazendo a instalação aqui no Profissional Patch, beleza? Como ele é compatível, então vou estar fazendo aqui a instalação no Profissional Patch. Beleza pessoal, extraiu aí, vamos estar entrando aqui na pasta. Vamos estar aqui copiando essa CPK, copiar. Vamos estar jogando aqui dentro para facilitar aí na hora de copiar todos os arquivos, colar. Agora vamos estar aqui pessoal copiando todos esses arquivos. Copiar todas essas CPK, copiar. Vamos estar vindo aqui na pasta do patch 2017. No meu caso aqui, como eu havia falado aí a vocês, eu instalei aqui na versão do profissional patch, a última versão que saiu aí, a versão 4.2. Vou estar deixando aí também o link da instalação aí na descrição, caso alguém queira, beleza? Beleza pessoal, agora aqui vamos estar utilizando o DP File List aí que é preciso para que o mini patch seja adicionado no jogo. Essa pasta de cima aqui é review aí, beleza pessoal? É a review aí do que está sendo atualizado, o que está sendo adicionado. Vamos estar aqui utilizando, como eu falei, o DP File List. Vou estar aqui procurando na pasta. Vou estar deixando aí também para download, beleza? É obrigatório que você ative o patch aí no DP File List. Ele vai vir zipado, você extrai, ó. Execute o setup como administrador. Bom pessoal, aqui eu já deixei em ordem aí, vou estar pondo aqui no DLC, ó. Sempre põe aqui pessoal no DLC, ó. Isso é muito importante para que o patch funcione. De repente, se você põe aqui qualquer outra dessa aqui, ele não vai funcionar. Então ponha no DLC. Aqui como o meu patch profissional ele já está ativado aí, você vai estar aqui adicionando por final aqui pessoal os arquivos do patch, ó, mini patch v2 em letra maiúscula, e aqui embaixo só é você seguir aqui mini patch fix 1, mini patch fix 2 e mini patch fixo 3. No caso aí, se você está utilizando aí o brasileirão aí também não tem problema, beleza? Você pode estar ativando aí, ó, desde que seja a ordem correta. O brasileirão aí vem logo em seguida da versão 4.2, pode estar nessa sequência aí, beleza? É a sequência correta do patch. Vai estar deixando aí, como eu falei, no DLC. Vai estar dando aqui pessoal um clique nessa opção vermelha, ó. O patch foi ativado pessoal. Lembrando aí, se você tem dúvida aí, você que está chegando agora no canal aí, você vai clicar aqui, ó, e procurar pessoal a pasta download aqui, ó. Procurar essa pasta download que a gente acabou de colar os arquivos. Você clique aqui, procure essa pasta, dê um ok. Aí vai selecionar aí todas as CPK, beleza? Vai selecionar todas as CPK. Você faça essa ordem que eu fiz aí agora. Você dê uma voltadinha no vídeo aí. Faça essa ordem que eu fiz. Ponha no DLC, dê um clique na opção vermelha. O patch vai ser ativado, pessoal. Então deixe seu like aí para estar ajudando o canal. Valeu e até a próxima.
love you. Don't you give up, na na na. I won't give up, na na na. Let me love you. Let me love you. Don't you give up, na na na. I won't give up, na na na. Let me love you. Let me love you. Don't you give up, na na na. I won't give up, na na na. Let me love you. Let me love you.
What you wanna drink? I'll tell you what I got in mind.